fashion. Details blurry, lost him too early. Welcome to the family. Hey, why won't you listen? Can't help the people you're missing. It's been done, a casualty rerun. Welcome to the family. I'll try and help you with the things that can't be justified. E agora nós teremos mais uma luta contra equipes. Teremos Mari e Crazy Fox enfrentando Crazy B. Então, siga logo, quem entra agora é ela, Mari Crazy Fox! Sai daí, é, seu! Sai daí, seu! Sai daí, seu! Sai daí, seu! Sai daí, seu! Sai, vai pra lá! Eita! Aí, ó, o estado tá legalzão. Né? Paulo Crazy Crazy Bill. Eu gostei dele, Crazy Bill. Quebera, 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 quebera. Mas eu tô achando que essa luta vai ser uma loucura, hein? Meu Deus, meu Deus. Oh!
Ele não luta com mulheres de 7 feminino. Oh! Oh! Vai! Ó o perguete, trouxa! Otário! É amor! Olha só! Começa! Oh! Agora pegou aí! Olha só! Vamos ver! Vai pra cima! Olha só! Aí! Vai pra cima mesmo! Vamos ver! Vai golpeando aí! Vai! Então, aí, vai com tudo aí, hein! Olha só! Começa bem! Opa! Essa vem a Mary aí, vamos ver o que será que vai fazer o Leandro. Sequência de golpe da Mary, vamos ver, vai pra cima. Ei, fica pau, vamos embora a chuva. Então, olha só, vamos ver, vai pra cima. Vai com tudo a Mary pra cima do Crispy. Opa, louco! Vamos ver aí, galera. É agora, é agora, é agora. Será que vence a luta agora? Consegue! Sair aí, o Crispy. Tá morto já. Olha só. Vamos ver. Agora. Eita! Veja só o que ele faz. Ele vai massacrando o Crispy. Que passeio, hein? Tá aí, olha só. O que será que vai fazer? Olha só. Vai pra cima. Olha a Mary, o que ele vai fazer? Olha o golpe executado, virou passeio! Eu acho que vai ter mais um zanzinho, hein? Tá apanhando a mulherzinha! Tá aí, olha só! Vamos ver o que será que vai fazer! Opa! Tá aí, Thiago! Olha os dois ombros, dois ombros, dois ombros, dois ombros. Tem a chance, a Mary, agora vamos ver o que será que vai fazer. Tem a chance aí, será que agora? Não solta não, seu. Vamos ver. Bate. Vamos ver. Opa! Que golpe, que golpe. Tá aí, olha só, vai pra contagem agora. Sai! É a malha do. É a malha do. Como diz o mestre? Ai! Tá aí, olha só, vamos ver o que será que vai fazer. Perdeu, é a malha atual contra a malha daqui a 50 anos. Olha só, vamos vai. Ver. Agora vai tentando. Opa! Vai golpeando aí. Bate, César! Pegou! Agora pegou! Agora pegou! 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 Pegou. É agora! É agora! Será que agora? É agora! Será que agora? Agora! Será? Agora tem a chance! Ah! Opa! Oh! Sensacional! Incrível! Ah! Bate mais! Bate mais! Oh my God! Arrancou os outros em lugar. Ah, bate! Bate, caralho! Aí. Ah! Passa o que doeu! Se você quebrar, como o Zazão vai ficar? Se quebrar. Oh! Se quebrar. Ô, seu trouxa! Tá aí. Se quebrar, vai ter. Tá aí, olha só. Opa! Eita! Vamos ver agora, pegou o espetacular! Aplausos! Tá aí, vamos ver o que será que vai fazer. Vai pra cima! Tá aí, vai pra cima, Mary Crazy Fox! Olha só! Incrível aí! Neca breca! Tá aí, vamos ver! Eita! Vamos ver o que será que vai fazer? Será que vai fazer? Opa! Vai golpeando aí sem parar. Tá aí. Incrível. Será que vai outro? Será que vai ter mais um? Que pariu! Nossa! Eu ouvi o barulho de canhão mesmo. Você tá subindo, hein? Tá subindo. Sai de perto. Sai de perto. Sai de perto. Brincadeira, bicho, é essa, cara!
Olha, olha o bicho, velho. Olha o meu. Opa! Vai, vai! Minha nossa! Consegue sair a Mary sensacional! Que emoção! Olha só, pegou agora, bate a contagem e é um 2 e sai! Vai, demônio! Consegue sair em cima da hora, espetacular, hein? O que você quer dizer sobre isso, cara? Eita, mas que esse pegou, olha só, pegou, aí pegou no ponto fraco. Aí olha só, vamos ver o que será que vai fazer. Crazy P, espetacular, vai pra contagem. Crazy P que apanhou o combate, ele deu uma reagida agora, né? Tá dando uma reagida, mas... Nosso glorioso cosplay de Alborguete aqui no CFW. Pois é, ainda não é o suficiente, tá apanhando muito o Crazy P. Realmente, a Mary está muito melhor na luta. Sai. Opa! Isso, eu ia falar, tirou as palavras da minha boca. Aí olha só, vamos ver o que será que vai fazer. Olha só, Mary, o que que vai fazer agora? Vamos ver. Escapou o Crazy P. Vai finalizar? Vai finalizar? Será que vai finalizar? Será que vai finalizar? Sensacional! Saudade, hein? Deu a prova. Olha o casaco! Aplausos! Uhul! E luta! Cosplay pro cosplay! Dá um tchau, Crazy P! Tchau, tchau! É isso, uma lutaça! Oxe, mas você tá aqui? Aí você por aqui. Oi, sumido. Claro. Oi, sumido. O que você quer dizer sobre esse combate, cara? Foi uma grande luta, mais um espetáculo pra quem tá aqui presente. Muito obrigado a todos. Brincadeira, meu. Super Mario! Bom combate aí, né, meu? Crazy P mostrando bastante resistência no final pra conseguir liberar. Foi surpreendente. Crazy P hoje mostrou como que é acertado. Isso. Boa, boa ameaça. Comercialzinho, show, daqui a pouquinho a gente volta. Uhul.